estamos hoje aqui na posse da nova presidente do CREA, presidente eleita, presidente reeleita do CREA, Nancy Walter, e o grande, nesses 90 anos, e o grande destaque é a presença do vereador Márcio Miseli, presidente também do CRECI. Uma mensagem para a nova presidente eleita e reeleita do CREA. Cumprimentar a Nancy, que tem feito um belo trabalho frente à entidade, foi reeleita. Isso aí reafirma, né, digamos assim, o entendimento dos engenheiros a respeito do bom trabalho que ela tem feito frente à entidade. Um ano importante, o ano 2024. Sucesso aos novos conselheiros também. E conte conosco aqui, nós que estamos na, digamos assim, na mesma cadeia produtiva da construção civil. Claro que a engenharia ela é bem mais abrangente, mas no que diz respeito à engenharia civil, a gente, enquanto crescia, tem essa afinidade. Então, parabéns, sucesso, vida longa e boa gestão. Constrói e o outro faz a intermediação. Com certeza. Obrigado.